Primeiro eu quero falar obrigado para nós torcedores que chegou aqui e brigou 40 minutos junto com a gente hoje. Foi um jogo difícil. A gente começa bem, mas no final não fiz nosso forte. Eles colocam um pouco mais pressão e a gente começa a cair. Então tem que jogar mesmo intensidade, mas tem que ficar mais focado, entendeu? Mas hoje foi bem, falta três mais jogos. Preciso todo mundo junto com nós no próximo jogo também. E cara, obrigado a todo mundo que chegou aqui hoje. E obrigado a Deus por um chance de um jogo assim. Então, nosso time começou muito bem, com uma defesa muito forte, porque a gente sabia que a gente, na gíria do basquetebol, a gente tinha que dar a primeira porrada, a gente tinha que entrar forte para já conseguir abrir desde o começo. Porque a gente sabe da qualidade do Caxias, é um time que roda muito bem a bola no ataque, é muito inteligente, procura sempre o melhor arremesso. Então a gente começou tirando essas bolas dele, dificultando o ataque deles e no ataque tendo êxito. Sabendo quebrar a defesa, sabendo usar os espaços, e isso nos fez bem e a gente conseguiu abrir a diferença. Sim, a defesa foi preponderante, né, nos três quartos, né? E aí no final do terceiro quarto, a equipe se desestabilizou emocionalmente com alguns erros da arbitragem, né? E isso quase que nos custa o jogo, que aí depois nós não conseguimos nos encontrar. Que aí a outra equipe também tem brios, né? Não está na colocação que está ali entre as oito primeiras à toa, porque tem qualidade, né? E aí nós corremos o risco. Mas graças a Deus conseguimos superar e vencer o jogo. É o diferencial, né? A torcida tem que comparecer, ela dá o calor, ela estimula. Você fazer um jogo, não importa qual seja a modalidade, futebol, basquete, vôlei, handball, qualquer que seja a modalidade, se você não tiver a torcida, se você não tiver a galera, a vibração, fica um negócio meio morno, né? E a torcida do Botafogo é uma torcida apaixonada, uma torcida que vai junto, vai incentiva, estimula, e é isso que nós temos que ter. Precisamos contar cada vez mais com esse apoio agora nos playoffs.